Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao Vencendo Concursos. Se você está pela primeira vez no canal, faz o seguinte: ó, se inscreva, tudo bem? É super simples. Basta clicar no botão vermelho abaixo do vídeo, clicar também no sininho para que você possa receber todas as notificações aqui do canal Vencendo Concursos. Para você que não me conhece, meu nome é Cristiano Silva e é uma honra recebê-lo aqui. Sou professor de conhecimentos específicos. Matéria de administração geral, pública, gestão de pessoas, arquivologia e administração de recursos materiais. Que é justamente o que nós vamos trabalhar nessa live, né, pessoal? Nós vamos tratar justamente dos temas relacionados à parte específica, essas que eu citei para vocês. E aí, da parte específica, vai ficar faltando só a parte de, lá de correspondência oficial, né? Comunicação oficial, que é a redação oficial. E também a parte de administração financeira, mas. É, em breve nós teremos aí também aulão a respeito desse tema, tudo bem? Antes de iniciar, quero dar aqui o boa noite a todos que já estão presentes, mandando aí as suas mensagens. Está aqui com a gente a Clara Carvalho, boa noite, a Erika, a Sabrina, professor Gledson de Matemática, a Keila Alves, Ludmila, Roberta Bezerro, Wagner, o, também quem mais aqui? A Dele, Deixa eu ver mais aqui. Hein? Ah, vamos lá. Va Vana, Karina, o Pablo, o Eliton, Galera tudo presente aí, ó. Rayane, galera tá chegando. Maria das Mercês, Narcélio, Rita de Cássia, Lucas. quem mais, deixa eu ver. Reginaldo, Gleidson. Tem bastante gente. O Elton, Marcílio, Cristiano, Rita de Cássia, Thaís, Clara. Beleza, acho que o Lucas eu já falei, né? Show de bola, Sabrina, Cleverson, Andrea, Anderson, Bruno. <laughs> Tô falando aí o nome de vocês. Vamos lá, Vivi Marçola Maíra, Torres, Ângelo Henrique, Rafaela. Acho que agora eu falei todo mundo. <laughs> então tá bom, Caleb, <laughs> show, galera! Show de bola! Ó, seguinte. Sejam muito bem-vindos. Nós vamos detonar aqui na parte de conhecimentos específicos. Eu estou aqui sem pressa, sério mesmo. Eu estou sem pressa. Espero que você também esteja aqui sem pressa alguma. Deixa eu só arrumar aqui a minha, a minha luz. E a gente vai trabalhar aqui as matérias necessárias, né? Futura servidora também, o Jefferson, a Mariane, a Karine, o pessoal chegando aí, ó, Luciana. Então a gente vai trabalhar as partes. Importantes aí do seu concurso valem 80 pontos, meu. Não dá para brincar com isso, na é verdade? Então, veja, eu vou trazer aqui para vocês, é, tenho certeza absoluta, muita coisa é que vai cair numa prova. É claro que é um aulão, né? Não vou falar que vai cair tudo que eu vou falar que vai cair para você, mas muita coisa vai cair. Pode ter certeza absoluta disso, tá certo? Vocês devem, quem tá no, no grupo do WhatsApp recebeu aí. O material, não recebeu? Fala aí, vocês receberam o material, tá? Quem não tá no grupo do WhatsApp, deixa eu ver, é rapidinho, gente, prometo que eu já começo essa aula, tá? Eu sei que tem gente que, ah, começa logo, tá? Eu sei, calma, mas eu tenho que fazer essa propaganda, propaganda né, meu? Compensa, não compensa? Pô, uma aula dessa é um né? Ó, para quem não tá no grupo do WhatsApp, quer o um material, acabei de mandar aí, ó, no chat de... pra vocês. Fechou? Então tá certo. Então bora para o que interessa, né? Vamos detonar aí agora. Deixa eu só colocar aqui no esquema para vocês o que, que a gente vai tratar. Tá certo? Então vamos lá, ó, aulão de conhecimentos específicos. E o primeiro tópico aqui que nós temos a respeito do assunto é sobre conceitos relacionados à administração, e não por que dizer aí também por não dizer aí né relacionado à parte de rotinas administrativas de execução que é importante você compreender essa parte também né então vamos lá vamos trabalhar essas informações aqui a gente vai batendo um papo no chat aí quando der bom então é o seguinte a administração é todo o conjunto de procedimentos que consome recursos que requer organização desses recursos, planejamento de alocação e avaliação de resultados. Então, veja, os procedimentos ligados à parte da administração, nós podemos pensar como etapas, certo, pessoal? Nós podemos pensar como processos, o que tudo isso acaba entrando dentro de uma ideia de fluxograma. Certo? Então a gente tem um fluxograma de ações, de etapas, de processos, um conjunto de atividades. Então esses procedimentos podem ser pensados assim também, ó, como conjunto de atividades. Ok? Beleza. Que, consequentemente, a instituição ela precisa organizar todos os seus recursos, sejam eles recursos materiais sejam eles recursos humanos, sejam eles recursos financeiros e claro até mesmo os documentos. Não à toa repara que na parte de conhecimentos específicos a banca examinadora justamente é, solicita aí do candidato conhecimento em recursos materiais, recursos humanos, recursos financeiros, gestão de documentos. Por quê? Porque a organização ela vai administrar tudo isso vai gerenciar tudo isso. E precisa desse conjunto de procedimentos, né? Etapas, processos, atividades para que as coisas possam funcionar da melhor maneira possível, para que as coisas, na verdade, possam funcionar com eficiência. Para que as coisas possam funcionar também com eficácia e também com efetividade. Beleza? O que é a eficiência? A eficiência é você utilizar o recurso da maneira correta, fazer mais com menos. Eficiência é isso: utilizar o recurso da maneira correta. Já a eficácia tem a ver com o que? Tem a ver com os resultados. Em alcance dos resultados, então a organização ela precisa alcançar resultados. E a efetividade é tudo que causa impacto para o seu público-alvo. Eu vou colocar essas palavrinhas-chave aqui para vocês, numa outra cor, para você não esquecer. Então, ó, eficiência significa fazer mais, fazer mais com menos, ou seja, utilizar o recurso da maneira certa. Eficácia está ligada a resultados e efetividade está ligado a impacto, satisfação, entrega de valor para o cliente. Beleza, galera? É assim que a gente pode pensar a respeito desse conceito de administração e organização. E o objetivo da, da instituição é, óbvio, alcançar resultados, certo? E assim você também vai ter que trabalhar no seu dia a dia dentro de uma organização, seja ela pública ou privada. Contribuir para que a organização alcance seus resultados, ok? Beleza? Então vamos caminhar. Outra coisa importante para a gente entender a respeito de uma organização são as funções que ela vai ter. O grande teórico aqui, ó, Henri Fayol, que trouxe a ideia da teoria clássica da administração, ele disse o seguinte: que uma organização para ser eficiente, ela precisa de certas funções e que funções são essas? Está aqui no quadro. Eu vou explicar para vocês. Olha. A organização, ela precisa de funções comerciais. As funções comerciais têm a ver com vendas, né? E tem a ver com compras. Por exemplo, uma organização, ela precisa de um departamento de vendas, uma organização ela precisa de um departamento de compras, na verdade. Isso é são funções comerciais. Assim também, uma organização precisa de funções contábeis, para fazer o registro, para fazer o balanço patrimonial. Olha só, tema de Prova aí para vocês, né? O balanço patrimonial para verificar as contas, né? Então tudo isso tem a ver com funções contábeis de uma organização. A organização também tem que verificar o que o seu patrimônio. O patrimônio também tem a ver com a nossa matéria, né? Função de segurança, patrimônio, certo? E também a organização tem as suas funções financeiras. Repara que uma organização, ela tem o que, pessoal? Ela tem um departamento chamado departamento de contas, né? Contas a pagar, certo? E tem também contas a receber, ok? Outra função que uma organização tem também são as funções técnicas. As funções técnicas têm a ver com o quê? Com a realização das tarefas com o operacional, certo? Imagina, por exemplo, aqui o vencendo concursos. Ele precisa de função comercial, ele precisa de função contábil, contábil, ele precisa de função de segurança financeira, mas também precisa de função técnica, de realização de tarefas, de fazer o operacional, de fazer com que a plataforma funcione para os nossos alunos, por exemplo, entende? Então, são funções da organização. E a mais importante de todas, que essa não cai despenca em prova, são as funções administrativas. Essas de, de, isso aqui despenca em prova, certo? Funções administrativas. Porque ela é a mais importante, galera. Porque é o seguinte: não existe organização sem a utilização das funções administrativas. Aliás, as outras funções elas não vão funcionar caso não tenha função administrativa dentro, inserida nelas. Beleza? E quais são essas funções administrativas? Olha aí: planejamento, organização, direção e controle. Galera, daqui a pouco eu falo com vocês aí no WhatsApp, tá? É, perdão, no chat. Estou acostumado a falar com vocês no WhatsApp. É, daqui a pouco eu falo aí no chat com vocês, tá bom? É só para não perder aqui o foco, tá bom? Então vamos lá, nós temos essas funções administrativas planejar, organizar, dirigir e controlar. Olha a importância desse negócio aqui, galera. O que, que a, o planejamento faz, pessoal? O planejamento ele estabelece, ele programa, tá? Ele vai definir também quais são os objetivos, as metas e as estratégias de uma organização, tá? Então toda organização ela tem objetivo, meta, ela precisa ter, na verdade, né? Objetivo, meta, estratégia. E onde nós estabelecemos isso? No planejamento. No planejamento que é estabelecido o objetivo, a, as metas e as estratégias da organização. As estratégias são os caminhos para que você alcance aquilo que você deseja. Por exemplo. Você tem uma série de estratégias aí que você está fazendo, né, para você passar no concurso é, de João Pessoa, ou seja, está inserido aí no seu planejamento. Aí nós temos a parte da organização. A parte da organização é fazer o que? É alocar os recursos necessários, distribuir os recursos, implementar aquilo que foi é, planejado, entende? Então a gente precisa dessa parte da organização, alocar, é, distribuir, dividir o trabalho. Então, aqui ó, tem a ver com isso também, ó, divisão do trabalho, quem vai fazer o que. Isso nós verificamos na organização. E temos a direção. A direção, pessoal, ela tem a coordenação, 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 o que, que é a. Opa, ficou horrível. Peraí, deixa eu apagar isso aqui, escrever novamente. Que já está pequeno, né? Se eu não escrever direito, aí ferrou mais ainda. Ó, coordenação. O que, que a coordenação faz, na verdade, da parte da direção? Faz ajustes, harmoniza aquilo que foi planejado com aquilo que está sendo executado. Tudo bem? Porque a direção é a hora que a gente coloca, é, executa. Planejamos, organizamos, agora vamos executar. Na direção, na coordenação, aí acontece isso, ok? Só que a direção também tem a ver com a liderança. Por quê? Olha só, a direção tem a ver com as pessoas. Então, o, a liderança é a ideia de que é, haverá uma pessoa ali que vai é, comandar, mais do que comandar, posso dizer, né, na verdade, é influenciar pessoas. Mostrar que é possível, tudo bem? Por exemplo, nós temos um planejamento e eu mostro que, a, que aquele planejamento é possível, é possível a gente fazer. Então eu estou fazendo o que? Estou influenciando é, os colaboradores, o, os parceiros, os stakeholders, ok? E também motivação. O campo da motivação, inclusive, nós vamos falar um pouco mais daqui a pouco, que é justamente a válvula propulsora. Nós precisamos de uma válvula propulsora para conseguir alcançar resultados. E o controle. O controle visa o que? Avaliar o desempenho, certo? Avaliar o desempenho. Então, são as funções administrativas que nós enxergamos aí no processo. Agora, eu quero dar um pouco mais de ênfase nesse momento no planejamento, tá? No planejamento. Porque, apesar de é, a gente precisa, na verdade, das pessoas, ali da direção que tem o um foco ali nas pessoas, mas é, as funções administrativas, né? E o processo organizacional ele se inicia ali no planejamento, no intuito de quê? Que como eu falei para vocês é preciso estabelecer quais são os objetivos da organização, quais são as metas e quais são as estratégias, certo? Beleza? Objetivo e meta é aquilo que se pretende alcançar. Tá bom, então ah, meu, meu objetivo é passar no concurso de João Pessoa. Então posso dizer que meu objetivo é passar no concurso de João Pessoa. E a minha meta é estar entre os 285 primeiros colocados. Tá certo? Então, isso seria o que? A minha meta. A meta ela é mais quantificada, ela, ela, ela é mais detalhada que o objetivo. Agora, por que, que nós fazemos um planejamento, pessoal? Nós fazemos um planejamento para que possamos reduzir as incertezas, certo? Por quê? Porque é, quando nós pensamos no planejamento, o planejamento ele é voltado para o futuro. E o futuro, ele é incerto, ele é imprevisível. Coisas podem ocorrer que você não contava, não esperava com aquilo. Consequentemente, a gente faz um planejamento porque coletamos dados e informações... E aí, a partir desses dados e informações, a gente consegue enxergar um possível é, futuro, um possível cenário. E aí, a partir do momento que você está enxergando um possível cenário, você consegue reduzir as incertezas. Beleza? Então, o planejamento tem essa, essa coisa, essa pegada. Tá bom? Legal. Vamos dar continuidade. Porque agora eu quero é, trazer para você aqui uma questãozinha que vai informar e, e vai fazer com que a gente entenda melhor a respeito das funções administrativas, tá OK? Tá aí no quadro para você, deixa eu só sair da sua frente aqui, ó, para você enxergar a questão toda. Vamos lá. Então vamos lá, ó. Questão de 2015, Instituto AOCP, certo? A questão diz assim: "Existem diversas conceituações sobre a função de Planejamento. Assinale a alternativa que apresenta uma conceituação né, que atenda aos interesses corporativos. Ó, cuidado, né? Porque aqui está dizendo algo que atenda aos interesses corporativos. Então vamos ver. Alternativa A diz assim: o planejamento incorpora a determinação das metas da organização, não importando os meios para atingi-las. Desde que atenda aos interesses corporativos. Alternativa B: o planejamento envolve a escolha de um curso de ação, a decisão de antecipar o que deve ser realizado e a determinação de quando e como a ação deve ser realizada. Alternativa C: o planejamento estabelece uma estratégia geral para atingir os objetivos organizacionais formulados pela administração e os objetivos individuais. Dos sócios e colaboradores. Na alternativa D, diz que o planejamento diz respeito ao processo operacional vinculado aos interesses externos, envolvendo a participação da organização nas decisões públicas, locais, regionais e nacionais. Alternativa E diz que o planejamento efetiva a implantação de métodos e planos operacionais. Adequados ao aproveitamento do potencial intuitivo de seus administradores e públicos de interesse da empresa. E aí, galera, qual o gabarito da questão? Vai visualizando aí. Deixa eu ver aqui a galera participando. Está aí o Marcílio, o Eliton também, Cristiano Prado, meu xará. Maravilha. Clara, já começamos. Tá aí, tá to Todo mundo tá visualizando bem, né? Então bora lá. Beleza, galera. Vamos lá. Qual o gabarito da nossa questão? Eu vou, já vou resolvendo para a gente não perder tempo, tá? E ganhar com isso agilidade para. Porque a gente tem muitas, muitos assuntos a serem tratados aqui. Então vamos ver. Veja bem, <laughs> a alternativa, alternativa A está dizendo, né? que o planejamento incorpora a determinação de metas da organização? Correto, aqui está certo. Agora aqui, ó, não importando os meios para atingi-los. Errado. Por quê? Os meios são importantes. Porque tem a ver com o quê? Com a estratégia da organização. Beleza? Na alternativa B, diz que o planejamento envolve a escolha de um curso de ação, ou seja, planejar não é estabelecer, definir Programar os objetivos, as metas e as estratégias? Então, é um curso de ação, está certo. Também tem a ver com a decisão de antecipar o que deve ser realizado? Pensa bem comigo. Se o planejamento é voltado para o futuro, logo eu, tô, eu estou escolhendo um objetivo, escolhendo metas, escolhendo estratégias, eu estou tomando decisões antecipadas. Está correto isso aqui também? E a determinação de quando. E como a ação deve ser realizada. Também, né? A gente tá pensando aqui nos meios, nas estratégias. Consequentemente, o gabarito da nossa questão é a alternativa B. Beleza, galera? Me diz se vocês entenderam, tá? Alternativa C. O planejamento estabelece uma estratégia geral para atingir os objetivos organizacionais formulados pela administração e os objetivos individuais dos sócios. Não, galera, isso aqui não tá? A gente está pensando aqui é, no planejamento, pensando na organização. Então, esses, essa coisa de objetivo individual, de sócio, de colaborador, esquece, ok? Alternativa D. O planejamento diz respeito ao processo operacional vinculado aos interesses externos envolvendo a participação da organização nas decisões públicas, locais, regionais e operacionais. Pessoal. Se ele está aqui citando interesses externos, então não é correto falar um processo operacional. A gente pode pensar aqui num processo estratégico. Tá? Ó, um processo estratégico, okay? Que aborda interesse externo, se for o caso, né? de ambiente externo, ok? Alternativa aí: o planejamento efetivo, a implantação de métodos e planos organizacionais adequados ao aproveitamento do potencial intuitivo. De seus administradores e públicos de interesse da empresa. É, essa aqui é um pouquinho mais complicada, né? Porque ele está falando de implantação, só que a implantação dos métodos já não é no planejamento, né? Aí você tem que tomar um cuidado. Aí a gente pode pensar aqui na organização, olha só. Tem que tomar cuidado com as pegadinhas, entendeu? Ele está falando de implantar os métodos. Os métodos. Deixa eu olhar para você e você olhar para mim, vai. <laughs> olha só. Os métodos eles são definidos no planejamento, mas eles são implantados nas outras fases, tudo bem? Que nós teremos aí do processo organizacional. Então, por esse motivo, a alternativa E está errada, beleza? Ficou claro isso para vocês? Então, deixa eu voltar aqui no slide. Então, vamos lá, galera, vamos lá participando aí que é importante vocês participarem, tudo bem? Beleza? Então vamos continuar. É isso aí, alternativa B, a galera aqui entendeu? Show de bola, maravilha, legal, vamos caminhar. Vamos caminhar e olha só, nós temos aqui mais alguns outros conceitos. Visualizaremos agora a respeito do atendimento. Veja, que é uma outra parte do concurso de vocês a respeito desse assunto aqui: atendimento. O que, que é atendimento, pessoal? O atendimento é o ato de satisfazer as necessidades, os anseios e os desejos do cliente. Então, atendimento está voltado a isso. Claro, quando a gente trata do atendimento, o um atendimento com qualidade. Atendimento com qualidade, que é aquele atendimento <coughs> que vai suprir as necessidades do cliente, que vai, na verdade, <coughs> podemos entender assim também. É atender as expectativas do cliente. Então, logo, o atendimento é você fazer tudo que estiver ao alcance para solucionar problemas. A pessoa que está lá na linha de frente, você vai trabalhar lá na Prefeitura de João Pessoa, amém. E aí você vai trabalhar, pode ser que você tenha que trabalhar na área de atendimento, ok? Você vai ser um solucionador de problemas. Você não está ali. Ah, só, não, só estou aqui para atender pessoas. Não, você vai solucionar problemas. Você vai resolver questões rotineiras e também questões inusitadas. Você vai ter que ajudar o cliente, o, o cidadão, você vai ter que acolher, repassar informações corretas, evidentemente, ouvir, ou seja, é preciso ter uma escuta ativa. E, claro, tratar com educação e cortesia, respeitando aí o cidadão, sem sombra de dúvidas, tá? Quando a gente pensa no atendimento, o atendimento ele tem que suprir, como eu falei, as necessidades do do cidadão, do cliente, e quando isso acontece, o cliente ele fica o quê? Ele fica satisfeito, assim como também o cidadão. E existem certos fatores que podem influenciar na expectativa do cliente, por exemplo, Ó, algumas coisas que a gente pode pensar aqui que podem influenciar na expectativa do cliente, na qualidade, na qualidade é, do produto, do serviço, não é verdade? Do local. A qualidade do local também é muito importante. A gente pensar em algo físico, evidentemente, tá bom? Na organização. A organização também é uma outra coisa que chama muito a atenção o cliente, né, ele fica atento com isso a respeito da organização, certo? O desempenho das pessoas, o seu desempenho, a sua experiência também, desempenho e experiência é outra coisa também que vai influenciar e muito, né, no em fatores que vão influenciar na expectativa do cliente. E nós temos mais um aqui que eu julgo ser a mais importante, que é a opinião dos outros clientes certo? Exemplo, eu não sei se todos aí são alunos do vencendo concursos, mas, com certeza absoluta, aqueles que já são, podem, de repente, passar, por exemplo, é, dar a sua opinião do que está achando, por exemplo, do curso preparatório aqui do vencendo concursos para o concurso de uma pessoa. Isso vai fazer com que você tenha também, é, influencia a sua expectativa, Entende? Influencia pô, legal. Você tem gente falando que o curso é bom pra caramba, então pô, então deve ser bom, eu vou entrar nessa. Influencia na sua expectativa, certo? Beleza. Show de bola. Show de bola. Vamos lá. Vamos lá. O que a galera tá falando aqui? Deixa eu ver. É, não, não sei se divulgaram ainda o número de inscritos, né? Mas vamos lá, vamos vamos aqui nos atentar à matéria nesse momento, galera. Bora lá, que tem muita coisa aqui para ser falada. Bom, que mais que a gente tem aqui para visualizar? Olha só, nós vamos também trabalhar aqui com os elementos da comunicação aliás, com a comunicação como um todo, tá certo? Então, quero que você visualize aí comigo. Vamos lá. A comunicação. Deixa eu colocar aqui primeiro um, um conceito para você, né, da comunicação. A comunicação, ela ocorre é, em, todas as, em todas as situações, certo? E a comunicação, ela é uma via de mão dupla, não é verdade? Ela é uma via de mão dupla, por quê? Porque de um lado você vai ter alguém que vai repassar uma, uma, uma mensagem, esse camaradinho aqui, e o outro que vai receber, ou seja, aqui nós temos o emissor, e aqui nós temos o receptor. E por isso que eu coloquei para vocês os elementos aqui da comunicação, né? Que nós temos aqui o, no caso o emissor, que é aquele que transmite a mensagem, certo? Ou aquele que transmite a mensagem, tudo bem? Beleza. Certo? Uma coisa importante aqui é que ele precisa ter comunicabilidade. O emissor precisa ter comunicabilidade, né? O que é a comunicabilidade? É a capacidade de se fazer entender, certo? Isso é muito importante. Passar a mensagem de uma maneira clara, objetiva, que é um dos fatores da comunicação. A informação ela tem que ser clara e objetiva, de fácil compreensão. Não adianta, por exemplo, eu no meu caso aqui, né, vou dar um, aproveitar o meu próprio exemplo aqui, estou dando aula para vocês, e trazer um monte de palavras, fraseologia, verbo né utilizar termos técnicos que vai mais atrapalhar do que ajudar. Então, a comunicabilidade é isso, é se fazer entender. Ok? Legal, vamos caminhar. Mas nós temos aqui também o receptor, que é aquele, aquele que recebe. Aquele que recebe. A mensagem, né? O, e temos a mensagem. A mensagem pode ser a ideia, uh, pode ser a, aquela informação, né? A informação que está sendo repassada, os dados, ok? E essa mensagem ela vai por meio de um canal que nós costumamos chamar de veículo. Então, nós vamos ter vários veículos de comunicação, ok? Por exemplo, você está assistindo aí o vídeo pelo YouTube ao vivo nesse momento, logo, consequentemente, passa a ser, passa a ser o que? O nosso veículo de comunicação. ok? Boa parte de vocês faz, é, estão no, no, no WhatsApp. Então, ali passa a ser o que? O nosso veículo de comunicação, o nosso canal para que a gente possa se comunicar. Certo? Então nós podemos ter várias formas, vários veículos de comunicação. Bom, nós vamos ter aqui também a codificação. O que é a codificação? A codificação é a linguagem. Linguagem da, da mensagem, ok? É o código, certo? Ou seja, a mensagem, ela vai por meio de um código, por meio de uma linguagem. Então, óbvio, evidentemente, que isso aqui podem ser símbolos, isso pode ser letras. Números, certo? Pode ser verbal ou não verbal, ok? É uma linguagem. Legal. Chega para o receptor. O receptor vai ter que fazer o quê? Vai ter que decodificar. O que, que é a decodificação? É a tradução. É a tradução do código. Decodificação é a interpretação do código, ok? E vamos ter o feedback. O que, que é o feedback, galera? Feedback é o retorno. Feedback é a resposta. É a retroalimentação. Certo? Beleza? Então, a partir do momento, por exemplo, que eu converso com vocês aqui. É, pergunto se está tá todo mundo entendendo. Consequentemente, vocês estão me dando o quê? Um feedback. Certo? A Renata perguntou aqui: vai ficar salva? Vai sim, Renata. Vai ficar salvo, sim. É, deixa eu ver aqui, não sou aluno do curso, mas gosto muito das aulas ministradas aqui. Show, Danilo, valeu. Seja bem-vindo sempre aí. Beleza. Então vamos continuar. E o que é o ruído? O ruído, pessoal, é qualquer coisa. Olha só, qual, qualquer coisa que possa atrapalhar, né, que atrapalhe o processo de comunicação, certo? Então veja que Ruído não é somente barulho, tá? Qualquer coisa, ou seja, são barreiras que nós vamos encontrar no dia a dia e consequentemente essas barreiras, esses obstáculos vão, obviamente, nos atrapalhar aí no processo de comunicação. Certo? Então, tudo que atrapalha no processo de comunicação, entenderemos aí como ruído. Então, isso, esses são os elementos da comunicação. Vamos caminhar porque eu tenho mais coisas aqui para falar para vocês a respeito da comunicação. Eu quero que vocês também entendam a respeito do seguinte, que a comunicação, ela pode ser formal. O que é a comunicação formal, pessoal? A comunicação formal é aquela comunicação estabelecida ó, estabelecida pela organização, tá? Então, a organização, ela estabelece, ó... A maneira como as pessoas vão se comunicar. Ah, por exemplo, a gente pode se comunicar por e-mail, a gente pode se comunicar por uma, um memorando, uma circular, tudo bem? É, tudo isso passa a ser o quê? Uma comunicação formal, estabelecida pela organização. Certo? Ah, tem que ser um relatório, tem que fazer um relatório de tudo que foi. É, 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 é feito, né? Gerenciado naquele dia. Então, logo isso é uma comunicação que? Formal. A organização que estabeleceu. Ok? Só que além disso, nós também temos a comunicação informal. É aquela espontânea. Ou que ocorre pelos membros. Os membros que, a ah, bem da verdade, acabam é, estabelecendo a forma de se comunicar. Então nós chamamos de comunicação informal. Exemplo. Vou contar uma historinha aqui rápida para vocês, tá? Bem rápida mesmo. É uma, uma, uma coordenadora de um curso preparatório, né? Solicitou um material, eu encaminhei esse material porque na, próxima, na outra semana iria dar aula para uma turma. Legal. O que, que aconteceu? Na hora que eu encaminhei, não chegou a mensagem para mim de volta dizendo que o material acabou chegando para ela, né? E ela me, me, me chamou depois e falou assim, olha, não recebi o material ainda. Ela falou assim, olha, eu acabei eu mandei o material para você. De repente, eu cheguei, chegou um e-mail para mim, né? Dizendo que é, ou não foi possível encaminhar um e-mail. Aí eu avisei para ela, ela foi verificar lá na área de TI e percebeu que eles estavam com um problema lá com a base é, de TI deles, ok? Consequentemente a isso... O que, que eu falei? falei assim: ah, vamos fazer o seguinte: eu vou te mandar para ser rápido, né? Eu vou te mandar pelo WhatsApp e mandei o material pelo WhatsApp. O Whatsapp não era o canal de comunicação que nós utilizávamos de maneira oficial. Logo, foi a comunicação informal que acabou fazendo efeito. E é interessante a gente observar que a comunicação informal ela está sendo muito valorizada porque normalmente a gente consegue ter maior agilidade com a comunicação informal, tá certo? Agora, tem o ônus e o bônus, certo? O bônus é a agilidade, a rapidez, e o ônus é porque, obviamente, você vai ter central de boatos, certo? Rádio essa coisa toda na comunicação informal, ok? Voltando para cá, nós temos também a comunicação horizontal, que ocorre entre os pares. Ou seja, as pessoas que estão... No mesmo, no mesmo nível, nós temos níveis na organização: é, nível operacional, nível tático, nível estratégico, ok? Então, eu sou assistente administrativo e vou me comunicar com o assistente administrativo. Então, é uma comunicação horizontal. Temos a comunicação circular, que é a comunicação que ocorre entre todos. Por isso, o nome, né? Circular. Temos a comunicação ascendente, que é de baixo para cima é uma comunicação de subordinado. Oh, subordinado para chefia. Ok? Temos uma comunicação descendente, de cima para baixo. Logo, é de chefia para subordinado. Ok, galerinha? E temos a comunicação transversal. É uma comunicação que ocorre por diferentes departamentos e diferentes níveis. Da organização. Aí eu quero lembrar uma coisa para você aqui interessante, pessoal. Vou ter que abrir aqui uma tela em branco, que é o seguinte: tá? Na organização nós também teremos a comunicação chamada comunicação institucional. Certo? A comunicação institucional é uma comunicação que ela visa levar para as pessoas missão, qual é a missão da organização, qual é a visão e quais são seus valores, ok, beleza? É, missão é a razão de existência, é o propósito da organização, é o motivo por qual ela existe, né? Ok? Já a visão é o que ela pretende ser, alcançar no determinado futuro, ser reconhecida, por exemplo, vencendo concursos, né? Tem como visão ser reconhecido como é, uma ser reconhecida como uma instituição de aprovação, okay? E nós temos os nossos valores aquilo que tem importância, que tem significado. Então isso nós chamamos de comunicação institucional. Aí nesse caso nós podemos pensar aqui na comunicação que ela pode ocorrer de maneira externa e também interna, tá? A externa está pensando no que no público óbvio, né, externo. A interna no público interno. Tanto faz aqui, nós teremos os chamados stakeholders, certo? Que são as partes interessadas. Ok? Todos aqueles que têm interesse na, na, na organização de alguma forma, de alguma maneira. Então aqui você pode pensar no colaborador, no gerente, no gestor, no cliente, no fornecedor, em todos que realmente têm interesse de alguma maneira. A comunicação interna, a organização também vai passar missão, visão e valores, só que ela vai utilizar aqui uma ferramenta. Chamada endomarketing. Endo o que, que é isso aqui? Isso aqui, na verdade, é um marketing para dentro é um marketing interno. Porque veja, ó, aproveitando, né? A gente pode ter uma comunicação também chamada é, comunicação mercadológica que é essa comunicação de marketing, de pu é, fazer publicidade da organização, propaganda, vender um produto. Aí está pensando no público externo, tudo bem? Marketing, ação de marcar mercado. É, agora, quando a gente fala de endomarketing, é o marketing para dentro, para os colaboradores. Então tem a ver mais com a comunicação interna que vai acontecer dentro da organização, que aí pode ser a comunicação descendente, né? ascendente, horizontal, tudo bem, beleza? Então guarda isso, ó, transversal, tá certo? Circular, que são as comunicações, as formas de comunicações que nós temos, né? o fluxo que ocorre dentro das organizações. Certo? Fique esperto com isso aí. Então vamos dar continuidade. Bora lá. Continuando. Estão curtindo aí a aula? Vamos me falando aí se está tudo ok, se está tudo certinho, se vocês estão entendendo. Bora lá. É isso aí, Roberta. Cadê os likes? Deixa eu ver. Nesse momento tem 92 pessoas assistindo e temos 64 likes. Opa, a conta não tá batendo, hein? A conta não tá batendo. <laughs> Pô, se tem 92 pessoas assistindo, tem que ter pelo menos 92 likes. Vocês concordam? Cadê o like, galera? Pô, vamos lá. Ah, não, eu vou esperar terminar a aula pra dar like. Pô, você não gostou da aula? Faz assim, ó. No final você tira o like, mas deixa o like, já coloca o like aí. <laughs> já curte aí pra ficar gravado, pra você não esquecer, entendeu? É. Aí, se por acaso, quando chegar no final, você não gostou da aula, você faz o quê? Aí você tira o like, pô. <laughs> É, exatamente. A horizontal também é chamada de lateral. É isso aí, show de bola. Beleza, vamos caminhar. Isso, diagonal também, transversal, tá? É isso aí. Ô, Maria das Mercês, seja bem-vinda. Show, vamos lá, vamos caminhar. Se eu ficar olhando muito pro chat, eu não consigo dar aula. <laughs> vamos lá. Bom, vamos caminhar aqui. Nós temos uma questãozinha para resolver, pessoal. Questão de 2012, banca AOCP. Ela diz assim, ó. Dentre os requisitos das pessoas que atendem ao público nas organizações, está a predisposição para alternativa A, bom atendimento, conhecer-se a, conhecer a si mesmo, Gostar de liderar pessoas, ser educada, cortês e saber vender? Na alternativa A. Na alternativa B diz assim: bom atendimento, conhecer o que fazem, gostar de lidar com pessoas, ser educadas e corteses e saber negociar. Na alternativa C diz bom atendimento, zelar pela empresa, conhecer o clima organizacional, ser prestativo e generosa e não perder vendas. Na alternativa D, bom atendimento, conhecer o que fazem, comprometer-se com a direção. Ser educada e prestativa e valer-se de todos os meios para vender. Na alternativa aí diz, bom atendimento, conhecer-se a si mesmo, ser fiel aos clientes, ser educada e bem trajada e saber negociar. Qual o gabarito? Marca aí, por favor, vamos lá. Enquanto isso, eu vou vendo aqui o que vocês estão mandando. Deixa eu ver. <laughs> Rafaela colocou, adorando! Show! Pessoal, lembrando mais uma vez, tá? Quem não está no grupo do WhatsApp, clica aí, ó. Tô ganhando tempo, tá? Enquanto vocês mandam um gabarito. Ó, quem não tá no grupo do WhatsApp. Ó, tô mandando aí o grupo do WhatsApp, tá bom? Clica aí, entra no grupo do WhatsApp para você receber todas as notificações aqui nossa, tá bom? Mandei aí para vocês. Bora lá resolver a questãozinha. Bom, a alternativa A diz. Bom atendimento, é claro, né? Realmente faz parte. Conhecer-se a si mesmo, pessoal. Não há uma necessidade de você <laughs> fazer uma análise, né? Análise, uma psicanálise para se conhecer, para dar um bom atendimento, não é verdade? Gostar de liderar de pessoas também não há necessidade de um atendimento, tá bom? É ser educada, beleza. Cortês, beleza. Saber vender, hum, isso aqui eu não sei, hein, cara. Isso aqui é meio complicado. Por quê? Porque saber vender eu posso estar pensando só de um lado. É melhor pensar no saber negociar, porque o saber negociar você é o mediador, você tem a organização e você tem um cliente. Você está ali no meio negociando para ambos. Ambos precisam ganhar, correto? Vamos lá, alternativa B: bom atendimento? Ok. Conhecer o que fazem, é claro. Desempenho, experiência. Lembra que eu falei? Fatores que influenciam o cliente. Uma expectativa, experiência, conhecer o que fazem. Gostar de lidar com pessoas, é óbvio. Você precisa gostar de lidar com pessoas, já que você vai trabalhar com at no atendimento. Ser educada, cortês, tratar as pessoas bem, com respeito, com dignidade e, claro, saber negociar. Portanto, o gabarito da nossa questão é a alternativa B. B de bora trabalhar logo, bora pra jampa, bora trabalhar logo no, na prefeitura de João Pessoal, não é? Né? <laughs> Tá certo tem gente que não é de jampa e tá doido para morar em jampa é ou não é fala aí para mim alternativa C bom atendimento zelar pela empresa conhecer o clima organizacional isso aqui não há necessidade pessoal clima organizacional é algo interno é entre os membros da organização tá certo beleza e não perder vendas também fica muito ruim isso aqui tá é D bom atendimento conhecer o que faz fazem comprometer-se com a direção, ser educada e prestativa e valer-se de todos os meios para vender, isso aqui é sem chance, né? E a alternativa é: bom atendimento, conhecer-se a si mesmo, a gente já viu que não, ser fiel aos clientes, ser educada, bem trajado e saber negociar. Aí tudo bem. Agora, essa essa coisa do conhecer-se a si mesmo realmente complica. Então, realmente ficamos com a alternativa B nessa questão. Mais uma questãozinha aí resolvida. Show de bola, bora continuar. Vamos lá, mais uma questão aí para vocês vai aparecer no quadro aí, agora. A questão diz assim: estudiosos dos processos de comunicação, como Kirsch e Bueno, são de opinião que a comunicação, aí você tem uma lacuna ali para preencher, tem como objetivo principal a interação entre a organização e seus stakeholders. Mas não deve se restringir à comunicação descendente. Ó, não deve se restringir à comunicação descendente. Devendo valer-se, inclusive, de ferramentas aqui, né, de ferramentas do endomarketing. Pessoal, repara, ele está falando de comunicação descendente, ele está sugerindo aqui a utilização da ferramenta endomarketing. O termo que completa corretamente essa afirmação é interna, institucional. Mercadológica, administrativa ou integrada? Qual o gabarito? Deixa eu ver aqui. O Rodrigo é de Goiânia, sou de Goiânia, Pernambuco, fica só meia horinha. Opa, aí sim! Malas já prontas, maravilha. Ludmila, eu amo minha jampa, eu também amo jampa, viu? Vou falar para vocês: olha o lugar maravilhoso que é esse. A Adélia já mandou aqui o gabarito. Não sei responder, a Maria colocou. Vamos lá, Maria, e toda a turma. Lembra que eu falei que o endomarketing é um marketing voltado para dentro? Olha a palavra endo, endoscopia, né? Algo para dentro. Então, o marketing para dentro. Então a gente está pensando aqui no marketing interno, certo? E quando nós pensamos aqui na comunicação descendente, ele já está sugerindo aqui para a gente que se é descendente, é de cima para baixo, ou seja, de chefia para subordinado. Então, logo consequentemente, nós vamos ficar com a alternativa A. É uma comunicação interna que está acontecendo aqui. Tudo bem? Então, aqui o correto é comunicação interna, viu, pessoal? Beleza? Ele deu dicas aí para nós. Olha, ele falou de comunicação descendente, porque a gente poderia fazer confusão com a comunicação institucional. Só que a comunicação institucional ela é mais ampla. Ela tanto a, a, vai ser uma comunicação voltada para o público interno, como também para o público externo. Beleza? Mas como ele disse aqui, ó, comunicação descendente, mas vai se valer de ferramenta de endomarketing, aí pronto, matou a charada. É um marketing interno, então tem que ser aí, no caso, comunicação interna. Ok? Show de bola! Vamos caminhar! Bora, vamos lá! Deixa eu ver quantos likes agora a gente tem. 88, olha só, tem 90 assistindo. Tem gente que tá me devendo like aí, pô. <laughs> vamos lá, vamos pagar esse like aí, por favor. Bora. Vamos lá. Mais temas aí para vocês. Agora a gente vai falar sobre motivação. Vocês estão motivados? Com certeza absoluta. Estão motivados aí para esse concurso, estão motivados a estudar. Ah, mas o concurso, a prova foi adiada. Cara, você ganhou tempo para estudar. Olha só, você tem tempo agora para fazer, assistir esse aulão. Ai, professor, quanto tempo é esse aulão, inclusive? Não sei. Eu nunca começo um aulão. Eu sei a hora que eu começo, não sei a hora que eu termino. Cara, quem recebeu o material viu a quantidade de slides que tem nesse material, cara. Tem de tudo um pouco aqui. Então vamos trabalhar. Bora para cima. Bom, o que é a motivação? A motivação é o que impulsiona as pessoas, é o catalisador, é a válvula propulsora, é aquilo que te manda pra frente. Fala assim, pô, eu preciso, eu vou conseguir, eu quero, é ou não né? Só que tem uma coisa, tá? Esse negócio, ah, eu vou conseguir, eu quero, eu posso, é legal, é, mas cuidado. Até a página 2. Como assim, prof? Motivação é importante? Sim, sem sombra de dúvida. Mas se você não tiver um comportamento adequado, quando eu digo comportamento, é o seguinte: ah, eu posso estar motivado a prestar o concurso público, fui lá, fiz a inscrição, mas se você não levantar cedo ou não for dormir até tarde para estudar para, para o concurso, se você não trocar as suas coisas que você tem aí, né, vamos dizer assim, rotineiras, que você pode deixar de lado, que você pode, deixar de lado nesse momento para estudar para o concurso, não vai dar certo, você concorda. Ah, se você não investir tempo no seu processo de aprendizado, no seu processo de conhecimento, adquirir conhecimento, não vai dar muito certo. então assim, é preciso ter motivação com certeza absoluta, mas eu preciso ter ação mesmo, atitude de fazer algo diferente. Então, ó, a motivação inclusive, é a mudança de um comportamento para satisfazer, satisfaz uma necessidade que muitas vezes foi estimulada. É assim, gente, às vezes você nem estava pensando naquilo, né, não é? Só pensa naquilo. Você nem estava pensando em estudar para o concurso, mas de repente você viu a notícia lá que abriu o concurso para João Pessoa que tinha 300 vagas. Aí aquilo te estimulou, já existia uma necessidade, já existia uma necessidade, mas aquilo acabou te estimulando, ok? É a tensão gerada em busca de uma satisfação e está ligada às forças internas ou externas que fazem uma pessoa se entusiasmar na busca de um objetivo. Para falar a verdade, nós precisamos ir muito de motivação, é ou não é? Bom, e aí nós temos várias teorias motivacionais, muitas mesmo, e você vai precisar guardar esse trem aqui, porque cai em prova de concurso, tá? Ó, nós temos a teoria da hierarquia das necessidades de Abraham Maslow. OK, ó. Nossa, eu vou ter que saber o nome do autor? Vai, vai ter que saber o nome do autor sim. A hierarquia das necessidades ela é conhecida como pirâmide Pirâmide de Maslow. Então guarda isso. Pirâmide de Maslow. Por que hierarquia? Porque de acordo com Maslow, ele compreendia que as, ne as nossas necessidades, elas tinham um campo hierárquico aí, né? Ou seja, eu primeiro precisava, preciso satisfazer uma necessidade básica para ir alcançando as outras necessidades, satisfazer as outras necessidades, tudo bem? Então a gente tem aqui essa ideia ó, da pirâmide de Maslow, ok? Nós temos as necessidades fisiológicas, que é você comer, beber, certo? Beber. Dormir. Outras coisas que eu prefiro não comentar nesse, nesse momento, tá bom? <laughs> certo? As necessidades fisiológicas são as mais básicas possíveis. Você há de concordar comigo que elas existem, elas não são difíceis aqui de você conseguir satisfazer, tudo bem? Conseguiu satisfazer a necessidade fisiológica? A gente vai para um outro nível. As necessidades de segurança, que tem a ver com o quê? em você ter... se sentir seguro mesmo, né? Por exemplo, no um concurso público, é uma das coisas que a gente acaba prestando no concurso é por conta da estabilidade, não é verdade? Então, a estabilidade vai fazer você se sentir seguro. O salário, por exemplo, também é ligado à segurança. O local de trabalho, né, você se sentir seguro. Assistência médica, você ter um abrigo. Então, isso tem a ver com necessidade de segurança. Aí nós temos também necessidades sociais, ó, vai subindo hierarquia. As necessidades sociais são aquelas que têm a ver com relacionamento, certo? Amizade, ok? Dentro de uma organização, um relacionamento interpessoal. Aí temos também a necessidade de estima. A necessidade de estima é você ser reconhecido. Tô então aqui, ó, reconhecimento, certo? Estatus, aí. Por exemplo, tem muita gente que acaba prestando um concurso público para ter o um status. Fala, não, eu sou servidor público, eu sou agente público. Ótimo, show de bola. E autorrealização. O que é autorrealização? É você fazer o que gosta. Aquilo que você se sente bem, né? Realizado. A... a autorrealização tem a ver com crescimento, crescimento pessoal, profissional, progresso, né? Você Estou oh, passando para outro patamar agora, então isso é autorrealização. É a mais difícil. Aliás, essas duas aqui nós podemos entender como necessidades secundárias. Ok? Então, para Maslow existe uma hierarquia das necessidades, esses cinco grupos aí. Certinho? Show de bola! E aí nós temos também um outro conceito que é o chamado ciclo motivacional. Deixa eu ver aqui que a galera está falando. Ó. Tá perguntando se a live vai ficar salva. Vai ficar salva sim. Tá bom. É, tem bastante. <laughs> Tanta teoria da motivação que já estou motivado. O Anderson colocou aqui. Show. Beleza. O Eliton colocou aqui, ó. O curso é muito bom. Recomendo. Muito obrigado, Eliton. Like. Like pago. Aí sim. A futura servidora. As, as que mais caem são teoria de conteúdo, as processos. Ah, isso aí. Aí, a gente tem um ciclo motivacional. O ciclo motivacional é o seguinte, galera. A gente sempre parte do, do equilíbrio. De repente, você é estimulado para uma, uma situação, algo te estimula, como eu falei para vocês agora há pouco, né? Tipo, anúncio do edital do concurso público de João Pessoa. Aquilo vai gerar em você uma necessidade, ou na verdade a necessidade já existia, só que ela estava ali meio que velada, né? Aí o estímulo é simplesmente... <laughs> Abriu as portas, ok? Atenção, que é a energia, o comportamento, o comportamento seu que é alterado, e, obviamente, né, que você vai querer, na verdade, é, satisfazer aquela necessidade. Aí volta para o equilíbrio e começa tudo de novo. Ou seja, a motivação é um ciclo. Hoje você está motivado a estudar para o concurso ah, de João Pessoa, amanhã você vai estar tá motivado a fazer uma pós. Depois você vai estar motivado a fazer, prestar um outro concurso e assim vai e assim por diante, ok? É, é um ciclo mesmo, é constante, motivação é constante. Agora tem uma coisa que é interessante para trazer para você que é o seguinte, tá? Existe um outro autor chamado Clayton Alderfer que ele discorda do Maslow. O Maslow entende que há uma hierarquia das necessidades, porém o Clayton Alderfer ele traz uma teoria chamada teoria ERC, ou ERG, né? Que depende aqui do... Se tiver no, no inglês, beleza? Então a gente vai entender aqui. Deixa eu apagar isso aqui, que ficou horrível. Tá? Bom, aí é o seguinte. Para Clayton Alderfer, não existe esse negócio de hierarquia. Não existe. Não há rigidez hierárquica. E ao invés de nós termos aí cinco grupos... Que são as fisiológicas, seguranças, sociais, estima e autorrealização, nós vamos ter, na verdade, três para ele, né? Que é a existência, e se você parar para pensar, a existência tem a ver com o quê? A existência tem a ver com as de segurança e as fisiológicas, não é verdade? O relacionamento que tem a ver com o social, lá de Maslow, e o crescimento que tem a ver com estima e autorrealização, tá certo? Então, para ele, ele fez o que? Faz assim, não, três grupos está de bom tamanho e não há rigidez. Outra coisa, ele entende também que pode existir uma simultaneidade, tá aqui, ó? eu escrevi, mas nem preciso. Ó, a transferência de um nível para o outro não ocorre somente após a satisfação do nível inferior, ela é simultânea. O que, que isso significa? Significa dizer que, ora, você pode, de repente... Está motivado a, uma, a, a satisfazer uma necessidade de existência, ou seja, de fisiológica. Pô, eu, eu mesmo, agora nesse momento, estou precisando beber água, estou né? com sede, já falei para caramba, estou uma, uma hora aqui já falando com vocês, beleza? Mas ao mesmo tempo eu estou motivado a fazer o que eu gosto, que é ministrar a aula, ou seja, está ocorrendo aí de maneira simultânea. E ainda por cima, nós estamos nos relacionando. Aqui, via chat. Opa, agora tem 100 pessoas assistindo. E tem um... E tem... Olha, eu pedi like. Ó, dá like, dá like. O que aconteceu? 104 like E um dislike. Aí sim, ó. Tá vendo? Pedi demais, ganhei dislike. <laughs> então tá bom, não tem problema nenhum, não. Aí o que, que acontece? O que, que acontece, né, no caso? A gente pode ter de maneira simultânea várias... É, necessidades aí no mesmo momento que você precisa satisfazer, ok? De acordo com Clayton Alderfer, beleza? Vamos ver outra. Vamos lá, caminhando. Então aqui tem um comparativo, né? Antes tem um comparativo entre as duas, ó, do Maslow e de Alderfer. Tá vendo? Aquilo que eu comentei para vocês, né? Ó, existência, fisiológica e segurança, relacionamentos sociais e crescimento pessoal e estima. Para Maslow a rigidez hierárquica para Alderfer não há rigidez hierárquica, certo? Para Maslow, para você satisfazer a de cima, você primeiro tem que satisfazer a de baixo. para Alderfer elas podem acontecer de maneira simultânea, Ok? Beleza. Agora sim, vamos ver outra teoria aqui motivacional. <laughs> perdão? Outra teoria motivacional que é a teoria dos dois fatores de Hesberg. Nós temos: os fatores motivadores, que são também conhecidos como fatores internos, intrínsecos, tá bom? Intrínsecos. E temos também os fatores higiênicos, chamados também de fatores externos, extrínsecos. Ok, galerinha? Então, interessante você visualizar isso aqui, ó. Eles dividem em dois fatores, o Resberg: motivadores e higiênicos Como que você vai fazer para você guardar? Os fatores internos têm mais a ver com o seu eu, é assim, depende mais de você, vamos dizer assim, tudo bem? Exemplo, ó, realização, né? Você se sentir realizado, crescimento pessoal, profissional, progresso, essa coisa toda, é uma coisa sua. Você concorda comigo? É uma coisa que nasce lá de dentro de você e você, pô, eu preciso, eu vou conseguir. Então, realização. Reconhecimento, você ser reconhecido, ok? Por exemplo, o reconhecimento nos alavanca. Eu vou contar uma, rapidinho aqui uma história: que uma vez eu estava gravando aula, eu fiz vários vídeos para é, lei de responsabilidade fiscal, que a minha ideia era jogar também aqui no YouTube, eu, inclusive eu joguei essas aulas muito tempo atrás. Foi logo quando o meu canal começou, eu joguei o primeiro vídeo. E sabe aquela coisa de ansiedade, né? Eu fui na. <laughs> joguei o vídeo, Aí, num dia depois, eu fui ver, putz, duas visualizações. Três dias depois, dez visualizações. Cinco dias depois, doze visualizações. Um mês depois, vinte visualizações. Ah, falei, ah, não vou sair desse aqui não, pelo amor de Deus. Desisti, deixei pra lá, né? Aí, beleza. Passado um tempo, eu recebi lá uma notificação lá no meu é, e-mail do, dos vídeos. Eu não tinha percebido. Aí, vi lá uma notificação, uma mensagem. Uma pessoa falou assim, Olha, foi a melhor aula que eu já assisti de lei de responsabilidade fiscal. Professor, você é 10, não sei o que lá. Eu foi caramba, aquilo, aquele reconhecimento me fez fazer mais 15 aulas. Eu tinha feito uma aula e a minha intenção era fazer mais mesmo, né? Mas como eu fiquei desmotivado, eu parei e aí com aquilo eu fiquei tão motivado que eu fiz mais 15 aulas. Eu 16 aulas no total de maneira gratuita no canal. É, aqui do YouTube sobre lei de responsabilidade fiscal. E é, hoje em dia, né? Essas aulas aí tem milhares e milhares e milhares de visualizações. Então, reconhecimento que me motivou. Outra coisa também que a gente pode entender aqui, ó: responsabilidade. Certo? Responsabilidade. Você, você se sente responsável por, por algo. Por exemplo, posso, vocês podem ter certeza absoluta, meus alunos sabem disso. Eu me sinto responsável por vocês. Eu me sinto responsável de trazer matéria para vocês, material para que vocês consigam ser aprovados em concurso. Por quê? Porque vocês confiaram no meu trabalho, né? Então isso me faz me sentir responsável. Isso é um fator motivador também, ok? O conteúdo do trabalho, aquilo que você vai fazer, também. Já os fatores higiênicos externos é uma força que vem de fora, que vai né, procurar te motivar, ok? Então ele chama de fatores higiênicos. O Resberg pode ser aqui, ó. Salário, política da empresa, objetivos da organização, certo? Punições, é. Se você não fizer tal coisa, você será punido. Então, isso tem um significado, né, de fazer você cumprir uma tarefa, evidentemente, entendeu? Condição de trabalho, certo? Então, a empresa te dá uma condição de trabalho. Então, isso tudo passa a ser o quê? Passa a ser fatores externos, extrínsecos. Certo? É verdade. Opa, deixa eu ver aqui a galera. Fagner colocou a aula está muito boa. Obrigado. Deixa eu... É a concorrência, pode crer. É, deixa eu ver aqui, muito produtiva, uma revisão top. Excelente profissional. Obrigado, Clayton. Show. A galera aqui, ó, a Rita também, o professor... Massa, maravilha, obrigado, gente. Show de bola, eu sei que é normal isso aí, né? não tem nada. Não, eu brinco aqui, ó, manda like, então. não, obrigado. Não, e ninguém é obrigado, obviamente, nem curtir, pode, não tem problema nenhum. Aqui a gente brinca, claro, na... para descontrair um pouco, tá? Fiquem tranquilos a esse respeito, bom, e temos aqui a teoria X e Y, galera. teoria X e Y de MacGregor, é o seguinte. O senhor McGregor fez o seguinte, ele dividiu em duas partes, vamos também dizer assim, né? A, os indivíduos. Um que ele chamou de X, outro que ele chamou de Y. O pessoal do X, e não se entrega agora, não, viu? Não vai se entregar agora, hein, galera. Isso, deixa eu voltar só um pouquinho que o Anderson fez uma pergunta. No caso dos fatores gêneros que previnem a insatisfação? Exatamente, Anderson. Olha só, deixa eu aproveitar que está em branco aqui. Os fatores higiênicos, eles, eles são ótimos para prevenção, prevenir, como você colocou aí, a insatisfação. porque Veja bem, se você tem uma boa condição de trabalho, você não vai ficar insatisfeito, não é verdade? Mas não necessariamente você se sentirá satisfeito. Entendeu isso ou não? É prevenção contra a insatisfação, mas não necessariamente é voltada para a satisfação, não necessariamente. Por exemplo, salário. Você pode ter um ótimo salário. Ótimo. Se você ter, tem um bom salário, você não vai se sentir insatisfeito. Mas não necessariamente você vai ficar satisfeito. Você vai estar satisfeito para trabalhar. Porque você pode ter um bom salário, mas de repente o seu trabalho não é aquilo que você queria e aí você vai com dois sacos de cimento nas costas. Entendeu? Já os fatores motivadores, eles são voltados justamente para a satisfação. Então motivador intrínseco voltado para a satisfação, higiênico voltado para a insatisfação, para prevenir, para a prevenção a insatisfação, beleza. Voltando aqui para a teoria X Y, a teoria X é, são aqueles colaboradores que têm aversão, aversão ao trabalho, tá certo, galera? Pessoal, não se entregue agora nesse momento, tá? <laughs> que não gosta de trabalhar. O cara não gosta de trabalhar. Ele tem aversão ao trabalho. Ele, ele foge da cruz. Ele foge do trabalho, né? Como o diabo foge da cruz, ok? Ele, ele é reativo. O que, que é reativo? Ele sempre espera uma ordem do chefe para fazer algo. Ele não tem aquela coisa da proatividade, eu ah, vou fazer isso, entendeu? E ele não assume responsabilidade. Ó, Não assume responsabilidade. Beleza? Esse é o cara X. O cara Y, ele gosta de trabalhar. Ele gosta de trabalhar. Esse cara, ele é criativo. Tá certo? Ele é criativo, proativo, ele assume responsabilidades, ele vai para cima. Tá? Então ele assume responsabilidade, ele vai para cima. Então, você vê aqui que interessante, o X está mais ligado aos, aos operacionais, tarefa, está mais ligado às relações industriais que o McGregor falava, o Y está ligado mais àquela visão sistêmica, certo? De integração das, das organizações, ok? De cooperação, de sinergia, de voltada mais à neoclássica, né? Podemos dizer assim, certo? Não vou entrar muito em detalhe, mas acho que já deu para você compreender. Legal. Temos uma outra teoria, a teoria das necessidades motivacionais, de acordo com o Macland. Ele diz o seguinte, ó, existem três necessidades. A necessidade de realização, a necessidade de afiliação e a necessidade de poder. Deixa eu ver aqui o que o pessoal colocou. O Alessandra, obrigado, ela colocou sua didática é... Excelente, obrigado. É isso aí, ó. Galera, estou vendo que vocês estão ligeiro aí. Isso aí, gente. Show. Vamos lá. Então a necessidade de realização reflete a vontade de atingir um objetivo. Um, a, né, um desafio. Você tem um desafio, você. Meu, eu preciso. Ó, por exemplo, passar num concurso público não é um objetivo. Passar num concurso público não é o seu desafio. Fala a verdade. Então, uma necessidade de realização que você tem aí. É ou né? De fazer alguma coisa né, melhor do que anteriormente. Aí nós temos também a necessidade de afiliação. O nome já indica. Significa estabelecer relações pessoais próximas. Por exemplo, o chat serve para isso, não é, galera? O chat serve para isso. Tá? Para a gente criar essa relação, criar um vínculo. O grupo do WhatsApp também, de uma certa maneira. Isso é muito interessante. E temos a necessidade de poder, que tem a ver com o quê? Com controlar, com influenciar, por ser, ser responsável pelas pessoas. Então, uma necessidade de poder, por exemplo, de liderança, né? Vai estar ligado aqui, ó. Ok? Então, necessidade de realização, afiliação e poder. Legal? E caminhando, fechamos aí essas teorias. Não dá para passar todas, evidentemente. Eu peguei aqui. Algumas que eu entendo são importantes para hoje. E posteriormente a gente vê outra oportunidade para visualizar outras aí e assim por diante. Vamos resolver a questão, bora? Deixa eu ver se eu acho que eu estou na frente de vocês. Deixa eu sair daqui. Agora sim, vamos lá. Está aí a questãozinha, pessoal. A questão diz assim: a figura a seguir representa a pirâmide das necessidades humanas de Maslow. Base de sua teoria da motivação por meio da hierarquia das necessidades. Aí você tem né ó, autorrealização, autoestima, necessidades sociais, necessidades de segurança e necessidades fisiológicas básicas. Assinale a alternativa que contém uma necessidade de autorrealização. Bora lá! Alternativa A, oportunidade de progresso pessoal. Alternativa B, ambiente emocional seguro. Alternativa C, reconhecimento. Alternativa D, pertencer a um grupo. Alternativa E ser bem visto pelos supervisores e colegas de trabalho. Deixa eu ver aqui o que a galera está colocando. Vamos lá. Stephanie, primeira vez assistindo sua aula. Estou adorando. Obrigado, Stephanie. Seja bem-vinda. Deixa eu ver mais aqui. Carlos, pessoas já nascem com teoria Y. Por isso estamos reunidos. Show! gratidão a Josiane, gratidão professor pelas aulas, todo o aprendizado que vem adquirindo através das suas aulas, sua aluna, super recomendo o curso, é super completo e cheio de conteúdo, olha que legal. Obrigado, Jô. Show. Vamos lá, gente. Ele tá perguntando a gente marcar, tá, né? A gente tem que marcar aqui uma que tem a ver com autorrealização. Alternativa é de ser visto, ser bem visto pelos supervisores e colegas. Essa aqui pode ser ideia de autoestima, né? De né, reconhecido ser reconhecido certo é mais voltado a isso tá então autoestima a pertencer a um grupo é social obviamente reconhecimento estima próprio nome que já diz né ambiente emocional seguro tem a ver com segurança né e ficamos então como vocês responderam alternativa A oportunidade de progresso pessoal é o nosso gabarito, já que a banca examinadora nessa questão pediu para marcar uma que tem a ver com autorrealização. A de aprovado, amém? Receba aí, tá bom? <laughs> Show de bola? Vamos ver mais uma questão? Pessoal, essa próxima questão que eu vou trazer para vocês, ela é fantástica. Eu comecei a montar o material, né? Aí eu montei o material, coloquei lá as teorias, tal, não sei o que lá. Falei assim, agora deixa eu procurar questões relacionadas ao tema. Algumas eu já tinha material, já tinha colocado, beleza. Falei assim, não, mas eu preciso trazer algumas outras, deixa eu ver. Aí eu fui procurar uma questão, achei uma questão relacionada ao nosso tema de agora, vocês vão babar. Bora lá. Visualiza aí comigo. Essa questão aqui vai nos ajudar pra caramba para prova de concurso. Essa aqui, ó. Vamos lá. Aí no quadro, uma questão da banca AOCP caiu no concurso em 2015. Ela diz assim: ó, em relação às teorias da motivação humana, assinale a alternativa correta. Alternativa A. Na teoria da hierarquia das necessidades, Maslow defende que dentro de cada ser humano existe uma hierarquia de necessidades de cinco categorias. Necessidade fisiológica, necessidade de segurança social, necessidade de estima e a necessidade mais básica e premente que é a de autorrealização. Peraí, é isso? É, tá certo. Alternativa B: desenvolvida por David MacLand, a teoria das necessidades socialmente adquiridas. Descreve que as pessoas são motivadas por três necessidades básicas, que são: necessidade de realização, necessidade de reproduzir e necessidade de influenciar. Alternativa C. Clayton Alderfer propõe uma teoria sobre motivação que muito se assemelha ao modelo de Maslow, conhecida pelo nome de teoria ERG ou ERC, né? Que é existência, relacionamento e crescimento, e aí está em inglês também para vocês. Na sua proposta, ele diminui a hierarquia de Maslow, condensando as necessidades de autorrealização e estima em crescimento, dando ao afeto o nome de relacionamento e as necessidades fisiológicas o nome de existência. Alternativa D. Frederick Herzberg formulou a teoria dos três fatores para explicar. O comportamento das pessoas no trabalho. Para ele, a motivação é influenciada por três fatores: são eles: higiênicos, criativos e motivacionais, que são interdependentes e responsáveis pela satisfação profissional das pessoas. E na alternativa, E diz que, de acordo com a teoria das relações humanas, a motivação humana não existe. E foi dentro dessa teoria que seu principal autor. Douglas McGregor escreveu sobre o mito da motivação. E aí? Gabarito! Bora lá resolver! Vamos lá. Qual o gabarito da questão? É, a, deixa eu ver aqui. A futura servidora colocou aqui, né? É, o conteúdo é praticamente. Olha, gente, na boa. Matéria de. A Administração cara é um negócio que às vezes realmente parece que não tem fim, como disse aí. Vamos lá, qual o gabarito? Vocês já colocaram? Já? Então eu vou resolver aqui para vocês a questãozinha. Bora lá. Pessoal, é o seguinte, ó. Na alternativa A, ele está dizendo o quê? Ele está dizendo que na teoria das necessidades de Maslow, defende que dentro de cada ser ah, existe. Cinco categorias. Necessidade fisiológica, certo. Necessidade de segurança, certo. Social, certo. Necessidade de estima, certo. E a necessidade mais básica e premente, que é a de autorrealização. Esse negócio aqui de necessidade mais básica matou, né? Certo? A necessidade mais básica é a necessidade fisiológica. Beleza? Então, isso aqui tornou a alternativa errada. Alternativa B. A desenvolvida por David McLand. Teoria das necessidades socialmente adquiridas descreve que, é que as pessoas são motivadas por três necessidades básicas. Realização, ok. Reproduzir, não. Necessidade de influenciar, tudo bem. A gente pode pensar aqui necessidade de influenciar com poder, né? Agora, aqui seria o que, gente? Afiliação. Afiliação, por isso está errado, tá? C, Clayton Alderfe. Propõe uma teoria sobre motivação que muito se assemelha ao modelo de Maslow. É verdade. Conhecida pelo nome de teoria ERC. Ok. Na sua proposta, ele diminui a hierarquia de Maslow? Sim, porque ele condensa em três. Né? Autorrealização estima em crescimento. Correto. Dando ao afeto, afeto é social, o nome de relacionamento. E as necessidades fisiológicas, o nome de existência. Tá certo. Só voltou a falar aqui também segurança, mas não está errado, logo está né? correto aqui. ó. Alternativa C: C de que, galerinha? Vocês mandaram aí, né? C de Cristiano, C de certo, C de certeza que estaremos todos nós lá felizes da vida na prefeitura de João Pessoa. Amém? Olha só: C de churrascão. É isso aí. Sede cerveja, a gente vai ter que fazer um show, tá certo? Vamos comemorar! Legal, vamos caminhar! Vamos para o que interessa aqui. Alternativa D: Frederic Herzberg formulou a teoria dos três fatores para explicar o comportamento das pessoas no trabalho. Para ele, a motivação é influenciada por três fatores: são eles higiênicos, criativos. Não tem três fatores, né, pessoal? São dois fatores. Certo? Os fatores higiênicos e os fatores motivacionais. E o a alternativa aí, de acordo com a teoria das relações humanas, a motivação humana não existe e foi dentro dessa. Na verdade, né, teoria das, das relações humanas, né? teoria X e Y, beleza? Teoria X e Y. Tá certo? Então, relações humanas, de Elton Maio, tá? Outra situação aqui, beleza. Para outra discussão. Ficamos então com a alternativa C. Bora. Opa, boa, a Alessandra colocou C de concursado. É isso aí, show de bola. Vamos falar sobre liderança, galera? Bora lá? Liderança. Eu coloquei para vocês no quadro os estilos de liderança. Bom, primeiro a gente precisa entender antes de falar dos estilos de liderança, o que é liderança, né? A liderança, a liderança é a capacidade, capacidade de influenciar, certo? De persuadir, influenciar, persuadir, motivar, legal? Então isso, a liderança tem a ver com isso. A pessoa ela precisa ter essa maestria, né, de saber liderar. Claro que a liderança ela, ela é aprendida. Né? Cuidado com questõezinhas que podem trazer, de repente, falar que liderança, a pessoa nasce líder, não é bem assim. Você pode ser treinado para ser líder. Qualquer pessoa pode ser líder em algum momento, inclusive. Mas você precisa ter um jogo de cintura para ser líder, né? Essa capacidade de influenciar, persuadir e motivar. Vale lembrar que nem, nem todo chefe, nem todo gerente, nem todo gestor será um líder. E nem todo líder também é um gestor, é a teoria dos conjuntos. OK? Beleza. Então, coisas que você precisa guardar. Sobre os estilos de liderança, nós temos aqui a liderança autocrática, que é aquele líder de, que ele impõe, ele impõe regras, ele impõe a forma de fazer. Espera aí, deixa eu apagar aqui que não ficou legal. Vamos lá. Escrever novamente. Tudo ao vivo e a cores, é assim mesmo, né? Impõe. Ele impõe regras, ele impõe a forma de trabalhar. O líder autocrático, ele é dominador. O líder autocrático ele é pessoal, ele é centralizador, ou seja, ele centraliza tudo nele, OK? Ele não vai deixar você tomar uma decisão, certo? Você vai ter que falar com ele para que assim ele tome uma decisão e informe para você como você deve trabalhar. Ah, nossa, esse líder não funciona. Claro que funciona, dependendo da situação funciona. Se é um serviço muito operacional, a melhor liderança passa a ser o autocrático. Agora, nós temos também o um líder democrático, que é aquele líder de participação, aquele líder que, de, que consulta as pessoas, né? os seus membros, os seus colaboradores. Ele é parte do, do grupo, inclusive. Ele procura, na verdade, tomar decisões, obviamente, escutando a opinião dos demais. Ele vai escutar a opinião dos demais para tomar uma decisão. Beleza? E temos aqui o líder liberal o laissez-faire o deixar fazer que deixa as pessoas à vontade para tomar decisões as pessoas vão ter condições de tomar decisão o liberal é aquele líder que ele mais descentraliza o poder transfere ó descentraliza transfere certo transfere responsabilidades inclusive sempre lembrando que quanto maior é, por, obviamente, né? Quanto mais tomada de decisão você tiver, maior também será a sua responsabilidade. Então, o liberal, ele deixa você tomar decisões. Certo? Ele está transferindo para você, ele está delegando, delega. Pode pensar assim também, não tem problema não. OK? Legal? Então, são os estilos de liderança. Qual é o melhor? Dá para aprontar? Dá pra gente falar assim, ah, esse aqui é melhor? Não tem como, sabe por quê? Porque depende da situação, depende das circunstâncias. Aí a gente tem que visualizar a situação, as circunstâncias, para definir, ó, esse aqui vai ser melhor para essa situação, o outro vai ser melhor para aquela situação e assim por diante. Então, gente, o que, que nós temos? Nós temos a liderança situacional, que é uma liderança, como eu falei para você, que vai depender de circunstâncias. A liderança situacional ela depende principalmente de duas situações. Ela depende da maturidade, do nível de maturidade de cada indivíduo, e ela depen e depende também do nível de conhecimento, experiência também do indivíduo. Por exemplo, eu não posso é, pegar um, um funcionário que ele chegou agora e passar um monte de responsabilidade para ele, delegar um monte de coisa para ele, se ele não, não conhece, ele não tem experiência no, no trabalho ainda, entendeu? Nesse caso, quando o funcionário ele tem. Pouca maturidade, pouco conhecimento, a melhor opção é ser um líder diretivo, que vai direcionar a pessoa para o caminho. Conforme essa pessoa vai adquirindo mais conhecimento, vai adquirindo maturidade, aí pode ser essa mais voltada a um líder de persuasão, né? ou seja, persuadir, mostrar um pouco menos diretivo e quase chegando na ideia da participação. Se a pessoa já tem média maturidade, e médio conhecimento, média experiência, aí já pode ser um líder de participação, ou seja, um líder aqui mais democrático, tudo bem que vai é, pegar a opinião daquele membro para tomar uma decisão. E se o camarada tem uma alta maturidade psicológica, um autoconhecimento, conhecimento, aí já pode ser um líder de delegação, ou seja, liberal, né, de transferir responsabilidade, porque ó, a pessoa já tem condições totais de tomar decisões, ok? Então, nós chamamos isso aí de liderança situacional, que é a mais atual. É isso aí, é isso mesmo. Deixa eu ver aqui, o Carlos colocou hoje: a maioria dos gestores são indicados. Então, a liderança acaba em, em segundo plano. Isso é, é ruim, né? Isso é ruim, é, é verdade. Então, a gente precisa, na verdade, visualizar essas, essas situações. né? Então, a teoria situacional, a mais atual, porque vai enxergar. Observar a pessoa como né, o indivíduo ali de maneira mais assim é, personalizada, que eu digo, porque nós somos muitos e cada um de nós é diferente. Nós não somos iguais. Então, o líder ele vai ter que saber lidar com essa situação. Olha que interessante. Eu sou de um jeito, você é de outro, você está num nível diferente do meu, entende? Então, essas coisas podem ocorrer. Legal, vamos resolver aqui uma questão sobre o tema? Deixa eu só. Agora sim, vamos lá. Tá aí a questãozinha de 2015 do Instituto AOCP, e diz assim: para o líder da organização ser capaz de realizar mudanças, ele precisa de quê? Vamos lá. Alternativa A: trabalho em equipe e de um planejamento estratégico que contemplem todos os modelos mentais. Alternativa B: maestria pessoal, modelos mentais, trabalho em equipe, visão compartilhada e visão sistêmica. Alternativa C, visão sistêmica e treinamento. Alternativa D, modelos mentais de, refor de reforço de aprendizagem e treinamento. E alternativa E, visão compartilhada e visão sistêmica. Pessoal, essa é uma típica questão que você tem que enxergar e verificar a, a que está mais completa, né, Na, a bem da verdade, tá? Porque ela coloca assim, ó, para o líder da organização ser capaz de realizar mudanças, ele precisa de. Então a gente tem que observar que tem mais informação ligada à liderança, ao líder. Se você reparar bem, vocês podem ir resolvendo já, tá? Alternativa A, ela fala: "Trabalho em equipe, trabalho em equipe e um planejamento estratégico que contemple todos os modelos é, mentais". Mas tá, mas e sobre o, a capacidade da pessoa? Não fala. E a capacidade da pessoa tem a ver com a maestria, pessoal. Então aqui na A não diz isso, entende? Já na B fala maestria pessoal, ok, modelos mentais, que é, é voltado a aprendizado, a psicologia, olha que interessante aqui, ó. psicologia, certo? É, de entender a pessoa, empatia, certo? Trabalho em equipe, óbvio, também faz parte, visão compartilhada, isso é interessante, visão sistêmica, que nós discutimos inclusive, então a B ela está muito completinha, tá? Então ficamos com a alternativa B, de bora trabalhar na prefeitura de João Pessoa. <laughs> certo? Bora pra jampa. Visão sistêmica e treinamento tá faltando coisa, modelos mentais de reforço e treinamento tá faltando também. E assim acontece também com a alternativa E, por isso ficamos com a alternativa B nessa questão aqui. Ok? Beleza, galera. Agora vamos para mais um tópico, meu. Aguenta a mão aí, viu? Ai, professor, mas não estou aguentando mais, cara. Você não quer passar nesse concurso? Fica aí comigo. Estamos a uma hora e meia de aula. Vamos mais um pouco. Eu tenho mais dois assuntos para tratar com vocês. Eu quero tratar sobre arquivologia, gestão de documentos, que faz parte do conteúdo programático de vocês também. Quero tratar também de administração de recursos materiais. Então, eu vou precisar de mais um tempinho, tá? Aguenta a mão aí, aguenta a mão aí, beleza? E outra, depois vai ficar salvo. Você pode assistir novamente, mas fica comigo, não deixa eu sozinho aqui, não. Certo? Vamos lá, bora! Vamos trabalhar aqui ó: conceito de arquivos. Pessoal, nós temos a lei 8159-91, que é o conceito que nós precisamos guardar. Arquivo tem vários conceitos, certo? Mas o principal deles, sem sombra de dúvida, é o conceito que está no artigo 2 da Lei 8.159-91, que diz o seguinte: deixa eu pegar aqui o um marca-texto, que, é um, que arquivo é um conjunto de documentos produzidos e recebidos por órgãos públicos, instituições de caráter público, entidades privadas, em decorrência do exercício de atividades específicas, bem como por pessoa física, qualquer que seja o suporte da informação ou a natureza dos documentos ou seja, aqui ele está trazendo para gente um conceito muito amplo, né? Muito genérico. Que você vai pensar sobre arquivo, conjunto de documentos, pronto. Podem ser produzidos, podem ser recebidos. Ó, no seu dia a dia você produz documento, você recebe documento, não é? Quem está lá no chat, perdão, quem está lá no grupo do WhatsApp não recebeu aí um material, esse material que a gente está trabalhando agora. Então, esse material que a gente está trabalhando agora é um Documento recebido, você está juntando com outros que você já tem, formando logo o que? Um arquivo, conjunto de documentos. Mas você também pode produzir, como eu fiz, né? eu tenho vários documentos, logo tenho arquivo. Por quê? Porque pode ser pessoa jurídica, não tem problema, pode ser administração pública, qualquer ente, Distrito Federal, Estados, município, União, órgãos, entidades, pode ser entidade de instituição de caráter público. Não tem problema. Qualquer um que produzir um documento, pessoa física, inclusive, logo nós teremos aí arquivo, certo? Legal. Não importa o suporte. Ah, como assim? O suporte pode ser aqui o papel, pode ser uma mídia, não importa onde você está é, guardando, conservando, preservando esse, esses documentos. Ok? Então o conceito mais importante. Que a gente precisa guardar. Porém, existem outros conceitos que eu quero trazer aqui para vocês. Ó. O artigo 7 diz que arquivo público são os conjuntos de documentos produzidos e recebidos no exercício de suas atividades por órgãos públicos da administração federal, estadual, distrito federal, municipal, em decorrência de suas funções administrativas, legislativas e judiciárias. Repara que esse artigo, ele é mais específico. Ou seja, enquanto a gente tem lá o artigo 2 que ele é amplo, arquivo qualquer pessoa física ou jurídica, aqui não. Aqui ele está trazendo o conceito de arquivo público. Aí nesse caso, produzido ou recebido por órgãos públicos. Aí também não importa se é federal, estadual, municipal e assim por diante, tá? E o artigo 7 parágrafo 1 diz o seguinte: são também públicos os conjuntos de documentos produzidos e recebidos por instituições de caráter público, por entidades privadas encarregadas da gestão de serviços públicos no exercício de suas atividades. Então veja pessoal, o que é uma instituição de caráter público? É uma instituição que ela que ela trabalha, por exemplo, com é, o cartório. O cartório é uma instituição de caráter público ou seja uma instituição que ela é privada ela é pessoa jurídica né ela é privada mas ela faz algum tipo de trabalho que o documento é público entendeu tem caráter público e aí nesse caso os documentos serão entendidos como documentos públicos arquivo público certo legal beleza e a gente tem variados conceitos de arquivos ó o principal deles é o conjunto de documentos produzidos e acumulados por entidade coletiva, pública ou privada, até mesmo pessoa ou família, em decorrência de suas atividades, independentemente da natureza do suporte. Como eu falei, pode ser papel, mídia, nuvem, não importa onde esse documento estará. Legal. A gente tem outros conceitos aqui também, ó. Deixa eu ver se eu estou na frente. Tô. Vamos lá. Nós temos outros conceitos. Nós podemos entender arquivo como um móvel para guardar documentos. Nós podemos entender arquivo como um local onde o acervo documental será guardado. Nós podemos entender arquivo como um órgão governamental. Então, o um móvel. Você, normalmente a gente faz isso, né, pessoal? Nós temos um móvel onde nós guardamos os documentos. Nós temos o arquivo público. tá aqui, tá aqui ó. Arquivo nacional. E nós temos o setor de arquivo. Está vendo? Aqui é um setor. Setor de arquivo, um departamento, que nós chamamos também de arquivo. Então, são os nomes... Que nós normalmente chamamos. Deixa eu ver aqui, vamos lá. Bora maratonar é isso aí. Eu estou pensando em fazer é, quando o concurso, a gente souber aí da data certinha aí do concurso, tá? Eu estou pensando em fazer um corujão, mas é o seguinte: aí vai ser uma coisa mais exclusiva, tá bom? Beleza? Vamos lá! Então por isso que é importante vocês estarem dentro do grupo do WhatsApp, porque aí essas informações eu vou passando para vocês. Vamos caminhar, vamos que vamos, sem, sem medo de ser feliz. Estamos aqui para gabaritar matéria, é ou não é? Então vamos lá. Que mais? Gêneros documentais, galera. Outro conceito que a gente pode ter aqui, ó, gêneros documentais. Nós temos os chamados documentos textuais, que são aqueles documentos escritos, tá? Ou até mesmo datilografados. Datilografados. Certo? Os documentos cartográficos, que são os mapas e plantas, e os documentos iconográficos, que são imagens é, estáticas, né? Estáticas. Tá bom? Como no caso aqui, ó, fotos, fotografia é um documento iconográfico. Beleza? Legal. Aí nós temos também os documentos filmográficos que são imagens em movimento, Ó, imagens em movimento. Temos também os chamados documentos sonoros, áudio, né, pessoal, som. E os documentos micrográficos que a gente vê aqui como microfichas ou microfilme, microfilmagem, por exemplo, são os documentos micrográficos nós chamamos isso de gênero documental, certo? Vamos lá, caminhando, bora continuar. E temos aqui a natureza do assunto. O documento, galera, ele pode ser um documento de nature... de assunto ostensivo. O que é um documento aí de assunto ostensivo, tá? É um documento em que o acesso a ele, ó, acesso é irrestrito, ou seja, as pessoas têm acesso ao documento todas, né? Todos têm acesso, a um documento aberto. O documento sigiloso, logo consequentemente, nós teremos o que? A restrição de acesso. Isso nós chamamos de natureza do assunto, ok? Beleza. Outra coisa que a gente pode ver aqui também é sobre a valoração dos documentos. Olha só, isso aqui, isso aqui sempre cai em prova de concurso, tá? Os documentos, ou eles terão valor primário, né? O valor primário. Aliás, para deixar bem claro, os documentos de arquivo, eles têm valor primário. Eles nascem com esse valor primário. Eles podem adquirir valor secundário, OK? O valor primário é o valor administrativo do documento, é o valor funcional do documento. É o motivo pelo qual ele nasceu, foi produzido, entendeu? Valor primário então os documentos de arquivo todos eles nascem com esse valor funcional, administrativo, fiscal ou legal, beleza? E temos também os, os documentos de valor secundário. Aí o que, que pode acontecer? Pode acontecer do documento de arquivo adquirir valor secundário, beleza? Se ele adquirir valor secundário, ele vai ter o que? Valor histórico. Valor histórico, ou seja, o documento perdeu o valor administrativo mas ganhou valor secundário, valor histórico, probatório, cultural, certo? Lembrando que documento de valor fiscal legal também passa a ser, ele vai ter valor secundário quando ele perder o valor administrativo, tá? Porque eles são guardados aí permanentemente. Então, o valor, os documentos de valor secundário, eles são permanentes. São permanentes nesse sentido, né? De serem guardados, de serem guardados, de maneira eterna, permanentes. Fechou? É isso aí, Fagner. Vamos ver esse vídeo aqui várias vezes e aí a coisa vai, ficando, vai engrenando, tá? Vamos lá, vamos continuar. Ostensivo geral, pode, pode... É isso aí. Ostensivo é geral, pode... Ele pode ser visto por todos. Boa! <laughs> vamos lá. E a gente tem aqui, pessoal, o conceito de ciclo de vida dos documentos. Os documentos, pessoal, é o seguinte, ó. Eles podem ser documentos do arquivo corrente, que é, são chamados de documentos de primeira idade. São os documentos ativos, em que o uso dos documentos aqui é frequente, tá? O documento é frequente. Lembrando que são os documentos de valor primário, ok? Aí nós temos os documentos do arquivo intermediário, que são os documentos da segunda idade. Esses documentos da segunda idade são os documentos também de valor primário, tá? Eles não perderam valor administrativo, só que eles é, diminuiu ali o seu uso, tá bom? Pouco uso, os documentos aqui, ó, de pouco uso. E nós temos os documentos da terceira idade, permanente. Esses documentos aqui da terceira idade eles têm valor secundário. porque São documentos de valor histórico. Ok? Ó, histórico. Certo? Legal. E eles também são conhecidos como documentos inativos. Beleza? Legal. Está tudo certo aí. Então, bora lá. Ó, então, arquivo corrente, primeira idade, uso frequente, documentos ativos, valor primário. Certo? Arquivo intermediário, segunda idade, pouco uso, semiativos, valor primário. Permanente, terceira idade, inativos, valor secundário, documento de valor histórico, certo? Caminhando. Aí a gente pode ter uma coisa que nós chamamos de passagem documental, só que eu não gostei desse slide, achei que não ficou legal não. Deixa eu colocar aqui uma tela em branco para você entender, ó. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui trocar a caneta. Ó, passagem, passagem documental. Beleza? Olha só. Os documentos eles podem estar no arquivo corrente, aí eles vão estar no arquivo corrente, eles vão depois para o arquivo intermediário. Qual o nome que nós damos para essa passagem de documental de um arquivo para o outro? Nós chamamos de transferência. Certo? Transferência. Os documentos. Estão aqui no arquivo intermediário e vão para o permanente, ou do arquivo corrente e vão também para o permanente. Qual o nome que nós damos para isso? Nós chamamos de recolhimento. Certo? Então, toda vez que o documento sai de um arquivo e vai para o arquivo permanente, seja ele do corrente, do intermediário para o permanente, damos o nome de recolhimento. Do corrente para o intermediário, damos o nome de transferência. Certo? Caminhando, vamos lá. Força na peruca aí. Protocolo, galera. O que é o protocolo? Protocolo é a denominação que nós damos para um registro, para um recebimento, para uma distribuição, para uma movimentação dos documentos, certo? Então a gente pode utilizar o nome protocolo como um setor, certo? Todos os documentos, quando chegam no órgão público, eles entram por, pelo setor de protocolo. Certo? Então eles entram pelo setor de protocolo. Então nós utilizamos esse nome, esse nome protocolo para determinar que é um setor. Mas também podemos utilizar o nome protocolo como um registro de um documento. Certo? Por exemplo, ó, você vai encaminhar um documento para alguém, aí você vai pegar um livro de protocolo e lá essa pessoa vai assinar que recebeu esse documento. O que é isso? Um protocolo. Então, o um protocolo pode ser um registro propriamente dito, um livro, por exemplo, ou o protocolo pode ser entendido como um setor, certo? Inclusive, como eu falei para vocês, volto a repetir, o setor de protocolo é a porta de entrada dos documentos. Ou seja, todos os documentos que chegam na organização entram por essa porta. Sejam documentos, olha só, galera. Sejam documentos oficiais. Sejam documentos sigilosos. Não tem problema. E sejam documentos também particulares, privados. Ou seja, você vai trabalhar lá na Prefeitura de João Pessoa. Amém? Mas você está lá trabalhando, você fala assim: pô, vou fazer o seguinte. Ao invés da minha do meu é, documento ir lá para minha residência tipo, minha conta de água, luz. Minha fatura do cartão, eu vou fazer o seguinte: eu vou pedir para entregar no meu endereço comercial. Pode ser, não tem problema. Quem vai receber? O setor de protocolo. Aí o setor de protocolo recebe, ele vai registrar os documentos oficiais e sigilosos, mas não registra o particular, e aí vai distribuir os documentos particulares para os seus devidos destinatários, tá? Aí, os oficiais. Aliás, desculpa, tá? Os oficiais podem ser sigilosos ou podem ser ostensivos, tá? Os ostensivos eles vão abrir, vai ser aberto o documento ostensivo e vai ser feita uma leitura, uma descrição básica, jogar no sistema. O sigiloso não pode fazer isso, é claro, né? Pode abrir um documento sigiloso, evidentemente. Então, nossa porta de entrada aí. Fechou? Então vamos resolver uma questãozinha aqui, bora? Olha só, a questãozinha caiu no concurso da Câmara de Itatiba. Diz assim: documentos ostensivos. São aqueles alternativa A que requerem rigorosas medidas de segurança, B cujo teor ou característica possam ser do conhecimento de servidores públicos que, embora sem ligação íntima com seu estudo e manuseio, sejam autorizados a deles tomarem conhecimento em razão de sua responsabilidade funcional. Alternativa C cujo acesso é irrestrito. Alternativa D cuja tramitação requer maior celeridade que a rotineira. Alternativa E, cujo assunto não deva ser do conhecimento do público em geral. <laughs> e aí? Qual o gabarito da questão? Em? Documento ostensivo? Deixa eu ver, a galera tá mandando aí? Ó, qual o gabarito? É isso aí, pessoal. Gabarito alterna... alternativa C. C de certeza que estaremos todos nós lá felizes da vida na prefeitura de João Pessoa. <laughs> certo? Amém. Beleza. A galera tá mandando aqui, ó. Eu vou ver essas aulas depois. Deixa eu ver aqui. Quem mais? Trabalho em call center. Eu ouço muito a palavra protocolo, é bem isso. Show! Deixa eu ver aqui. Quem é aluno sabe que tem muito conteúdo. Ó, o Gleidson mandou essa. Ó. Quem é aluno sabe que tem muito conteúdo nesse aulão. É verdade. Mas agora reconheci. Ah, tá. Show. Então é isso aí. E é bom, né? Esses, é, esses aulões assim, eles nos seguram e, a, e nos ajudam a ficar até mais motivados a estudar, não é verdade? E você está fazendo. Na verdade, o aulão, para quem já é aluno, acaba servindo aí para você utilizar como uma revisão, né? E para quem não é aluno, é um meio de você ter as informações. É claro, no, como Gleidson colocou aí na boa, é, é, se você tiver a condição, tiver possibilidade de adquirir o curso online completo, preparatório, eu acredito que é mais interessante, né? Porque, porque você vai estar tá mais apto para fazer a prova de concurso, é, a gente faz esse aulão, pega muita coisa legal, você aprende um monte de coisas que você não tinha visto ainda. Quem já viu, revisa. Alguma coisinha que você aprendeu já valeu a pena. tá? Ah, eu assisti a sua aula, assisti a aula de outro professor, de outro canal. Cara, show de bola! Para mim não tem problema nenhum isso, sabe por quê? Porque eu eu tô aqui no intuito de é, amanhã você mandar para mim e falar assim. Fui aprovado no concurso. E aí eu vou saber que eu fiz parte disso, do seu projeto, outra pessoa fez parte, outros professores fizeram parte também do seu projeto. Para mim isso é gratificante e tenho certeza que para todos os outros também. E isso que vai faz com que a gente todo dia esteja motivado a dar continuidade nesse tipo de trabalho que nós fazemos, entendeu? Certo? Tá ligado ali a, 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 aos fatores, né, pessoal? Os fatores motivacionais aí, não é verdade? Então, é isso. A gente tá, tá motivado a acreditar que é possível. Então, esse aulão vai servir, as aulas vão servir para vocês também nesse sentido, tá bom? Agora você fala assim, ah, pô, eu quero investir mais. Legal, bora, vamos para cima, cara. Aí eu Estou jogando aí para vocês, para quem quiser, para quem não é aluno ainda, fala assim: pô, eu quero me tornar aluno vencendo o concurso. Ah, mas eu tenho um curso já. Beleza, vale a pena? Você acha que vale a pena o investimento? Então bora! Eu mandei aí o, o link para vocês do curso online preparatório completaço. Vocês viram aqui, quem é aluno sabe. É muito completo o curso. Entendeu? Milhares de questões, milhares de questões, eu tô falando sério certo? Para vocês ali, não só da OCP, né? A OCP a gente tem um foco na OCP, só de um módulo lá, só de questões da OCP, toda a teoria necessária mais material em PDF. Cara, você tá feito, tá bom? Então, vem para cima que vocês vão gostar. É, deixa eu ver aqui onde nós paramos. Obrigado a todos aí que estão participando. Obrigado mesmo, gente. Vocês são show de bola. A gente tá para 1 hora e 53 aqui. De live e nós resolvemos essa questãozinha, né? Então vamos lá. Bora lá, bora lá, deixa eu ver aqui mais uma coisa. Vamos resolver mais essa questão aqui, bora? Mais uma questãozinha aí para vocês resolverem, tá? Dá uma lida aí. A questão ela diz assim: aqueles documentos que aguardam para que se tome a decisão sobre sua destinação final são os arquivos, alternativa a correntes. Alternativa B, de primeira idade. Alternativa C, permanentes. Alternativa D, de terceira idade. E alternativa E, intermediários. Aqueles documentos que aguardam para que se tome a decisão sobre sua destinação final são os arquivos correntes, primeira idade, permanentes, terceira idade ou intermediários. Coloca aí o gabarito, manda aí o gabarito. Bora! Qual o gabarito da questão? Obrigado, Rafaela. A Rafaela colocou aí que gostou muito da forma como eu elaborei, né? coloquei os assuntos, uma resumida boa. E é isso aí. Vamos lá, qual o gabarito? Ó, os documentos que aguardam para que se tome, para que se tome uma decisão, né? Assim, uma, qual será a destinação final dos documentos. Vamos lá, deixa eu resolver essa questão aqui para vocês, ó. Perceba que ele está falando aqui que o documento está aguardando para tomar uma decisão sobre sua destinação final. Pessoal, eu não falei isso nesse vídeo, tá? Então, aproveitando. Qual a destinação final dos documentos? Os documentos, eles ou eles serão eliminados, ou nós vamos ter aqui a eliminação dos documentos, ou nós vamos ter o recolhimento dos documentos. Recolhimento. Peraí, deixa eu apagar que ficou horrível. Ó, recolhimento. Tá? Recolhimento, certo? Eliminação ou recolhimento. Essas aqui, ó, essas, é, pode ser uma dessas duas formas, destinação final. Então, o documento está guardando para que se tome uma decisão. Ou ele será eliminado ou ele será recolhido. Veja, você não pode marcar a alternativa C. Ah, por que eu não posso, professor? Porque a alternativa C são os documentos permanentes. E os documentos permanentes têm esse nome porque eles são eternos. Se eles são eternos, justamente porque eles foram recolhidos. Então, não está aguardando a destinação final. Eles não podem ser eliminados. Entendeu? Então, não dá para marcar essa. Assim também não dá para você marcar D, porque a D fala em in intermediário. Certo? É, perdão, a D fala em terceira idade. Os documentos da terceira idade são os arquivos permanentes. Não dá para você marcar essa. É a mesma coisa. Se você marcar C, a D também está certa. Olha que interessante isso. Às vezes nós temos que fazer uma análise dessa forma. Agora vamos pensar na alternativa A. Ele fala, documento corrente. Agora me diz. A alternativa B diz, primeira idade. Documento corrente primeira idade não é a mesma coisa. Lembra que eu comentei? Documentos correntes, arquivos de primeira idade, ativos. Não foi? Então eu não posso marcar a alternativa A, porque se eu marcar a alternativa A, a B também vai estar certa. E aí a questão fica anulada. E outra, os documentos de uso é, é, Os documentos da primeira idade, uso corrente, eles não estão aguardando destinação final. Quem está aguardando a destinação final são os documentos intermediários de segunda idade. Por quê? Porque eles têm pouco uso, então eles ficam lá no. É, no limbo, no purgatório, eu não passei isso para vocês nessa aula, mas aproveitando essa questão, vou dar esse, esses conceitos para vocês, ok? O, do, o arquivo intermediário está no meio, ele está entre o corrente e o permanente, correto? Qual é a consequência disso? A consequência é que ele está ali, aguardando o que vai acontecer. Qual será a sua destinação? Ou o documento será eliminado, ou ele será recolhido. Uma dessas duas situações. Então ele está aguardando. E por que ele está ali aguardando? Porque ele tem pouco uso. O documento de uso frequente, você concorda que ele não pode estar aguardando, ser eliminado? Porque você tem. Ele tem uso frequente. Agora, quando ele vai para é, a segunda idade, para o arquivo intermediário, ele, o, ele já não tem mais o, o uso tão frequente assim. Entendeu? Aí fica lá aguardando a sua destinação final. Então nós estamos tratando do arquivo intermediário, arquivo de segunda idade. Beleza? Show de bola! Ficou clara essa informação aí, galera? Tá bom? Deixa eu ver aqui. É isso aí. Ô, galera, eu vou fazer o seguinte, tá? Tomei uma decisão aqui, que tem muita coisa ainda pra gente ver. Eu, eu, eu dei uma exagerada aqui no usar... <laughs> nos slides. Para vocês é ótimo, né? Mas eu acho que para todo mundo já tá ficando um pouco cansado, cansativo. Então eu tomei uma decisão da seguinte maneira, tá? Eu vou parar essa aula aqui. Então, nós. Visualizamos até essa parte, e eu vou marcar uma outra data para a gente finalizar esses slides e eu vou acrescentar mais alguma coisa de gestão de pessoas que o Jonathan colocou aí, outras pessoas também colocaram sobre gestão de pessoas, tá? Então eu vou aproveitar e vou colocar é, é, vou, a gente, eu vou ministrar, né, no caso, aí, uma outra aula, um outro aulão tratando. Vou finalizar a arquivologia com métodos de arquivamento que a banca examinadora está pedindo. Vou falar sobre administração de recursos materiais e vou falar sobre gestão de pessoas. Fica bom assim para vocês? Eu acho que fica bom para todo mundo, né? Porque aí a gente aproveita e tem dois grandes vídeos ligados aí à matéria, certo? <laughs> Deixa eu ver quantas pessoas tem nesse momento. Deixa eu ver aqui. Peraí, deixa eu ver aqui. <laughs> é, tem 70. A gente tava com cento e poucas pessoas, já caiu bastante, né? É normal, mas não tem problema nenhum. Agora que estava ficando bom, ah, então. Vocês que sabem. Vamos lá, eu vou por votação, vai! <laughs> Liderança democrática. <laughs> Vamos lá. Quem quer aí que eu continue? Quem quer que eu faça uma, eu, eu se, se quiser eu continuo é com vocês. Se, ou então a gente vai para a próxima aula. Manda aí. <laughs> Vamos lá. Dependo de vocês agora. Deixa eu só entender, esse quero, eu, eu, só para entender, o... vamos vamos colocar aqui para ficar mais fácil, não eu vou ficar perdido aqui, eu não sei se quero, quer, ah tá, isso, melhor. É, coloca o continua ou não continua, só para eu, eu ter uma noção. Então aqui a gente está com uma votação, deixa eu ver, 3, 4... <laughs> tá meio empatado isso, hein? Ixi. Ah, o Thiago colocou, ainda é 10 horas. <laughs> tá certo. Vamos fazer o seguinte, ó. É, bom, tá meio empatado isso. Ó. É, continua, não continua. Próxima, tá meio empatado. Vamos fazer assim então. É... <laughs> eu já perdi aqui a conta de vocês, beleza? Vamos fazer na próxima, fechou? Vamos fazer a próxima. Caiu, coloco um pouquinho mais de conteúdo e a gente manda ver. E quem não entrou ainda no grupo do WhatsApp, por favor, é, cri... é, clica aí, ó. Clica aí no entrar no grupo do WhatsApp, deixa eu colocar aí para vocês de novo, tá aí ó, grupo do WhatsApp, clica aí. Jonas chegou agora, né, Jonathan? <laughs> não, eu, eu vou. Eu acho que tá dando mais para eu parar, então. E é dia de branco, como falaram aí. Vamos para a próxima aula, não tem problema nenhum. Não. Ó, eu mandei o link do WhatsApp aí, o chat para vocês participarem, tá? Beleza. É, entra lá. E tô mandando aí também um link. Para quem quiser adquirir o curso, eu tenho que fazer minha propaganda, né, gente. Eu vivo do quê? Eu vivo de curso, meu. Eu vivo de curso. <laughs> Preciso fazer propaganda. Tem jeito. Certo? Então, para quem não é aluno aí do vencendo concursos, e quiser adquirir o curso online preparatório, tá? Você vai fazer o seguinte: ó. Nós temos o curso online em preparatório, eu deixei o link aí para vocês no chat, também tem aí na barra de descrição, clica lá, adquire o curso, comece a estudar com a gente quanto antes. Se você não está fazendo nenhum curso preparatório ainda, dá tempo. Até porque, como é, nós não temos data de prova ainda, pega firme, vai mandar ver. Se, se você tiver alguma dúvida, você, você pode fazer o seguinte: entre em contato comigo pelo WhatsApp 11-94 8693. Beleza? Então, pelo que eu vi aí, tem mais pedindo para eu dar continuidade posteriormente. Então eu vou fazer isso. Fiquem tranquilos, a gente vai dar continuidade. Eu vou, eu vou voltar pra, é, de onde eu parei e colocar mais um pouquinho de conteúdo aí de gestão de pessoas para a gente fechar bem todos os temas, assim, ter dois aulões bem legais a respeito do, da, dessa parte, tudo bem? E aí eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. Quero mais uma vez. É, agradecer a presença de todos é muita gente aqui que tá participando não vou ter condições de falar o nome de todos né para não ser injusto mas ó muito obrigado mesmo muito obrigado aí pela participação por vocês terem aguentado até esse presente momento é, e entra no grupo lá do WhatsApp que eu joguei aí quem não entrou ainda cara vai por mim eu vou jogar muita coisa lá ainda a gente vai essa semana inclusive amanhã tem live até sexta-feira tem live tá fiquem tranquilos e depois semana que vem vou ver como que dá para fazer e a gente vai para vai para cima e eu quero fazer algo realmente especial exclusivo realmente assim uma coisa só não não é só conhecimentos específicos não vão entrar outras matérias também tá uma coisa bem bacana quando a gente tiver a data da prova é uma coisa pegada inclusive para os alunos quem já adquiriu mas assim um, um pacote sabe, exclusivo, corujão, uma coisa que você consiga passar as informações, é, ali os bizus, vamos dizer assim, e mais questões e mais questões, certo? Então entra no grupo do WhatsApp para que você possa participar de tudo isso, beleza? Muito obrigado, valeu, eu fico por aqui e a gente... Não, não, é, não tranquilo, eu também estou cansado, fica é tranquilo. E a gente se vê numa próxima oportunidade. Valeu, bom descanso a todos, até lá.